Olá, amiguinhos, tudo bem? Como é que vocês estão? Meu nome é Pablo e o Paco, que é o gato, ele tá fazendo alguma outra coisa. Na verdade é que tá muito frio e o Paco ele tá do lado do aquecedor, então não tá querendo vir pra cá agora. Mas daqui a pouco ele vem, ele não resiste. Aí, garoto, boa, Paquito! Esse é o compromisso do Paco com vocês, espectadores. Eu fico orgulhoso do meu gato. Bom, esses dias a gente falou de câmera, então vamos falar agora de lente. Geralmente as pessoas me perguntam, né, qual câmera que é boa e tal, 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 mas eu acho que para a qualidade da imagem, né, como um todo, a lente tem um papel muito mais importante que uma câmera. Então hoje a gente vai falar sobre alguns mitos e algumas verdades sobre as lentes, beleza? Então vamos começar. Primeiro, a lente kit é ruim? A qualidade da lente kit depende de algumas coisas. Primeiro, fabricante. Existem marcas como a Sony, que você já vem com uma lente kit excelente, como essas imagens que estão vendo aí. Eu fiz com uma 6000 e a lente que veio aqui, uma pancake, assim, uma lente muito boa. As da Nikon são ok, as da Canon, infelizmente, eu acho que aí já a qualidade cai um pouco. Mas é aquilo, você está começando agora, você compra a sua primeira câmera. Você ainda não é o Sebastião Salgado. Vale a pena você usar então uma lente mais profissa, gastar esse dinheiro todo nisso, sendo que você ainda não está sabendo tirar proveito do equipamento? Você no começo pode ir com a kit de boa, independente da marca e tal. E aí, quando você sentir que, né, que a pegada está mais firme, você troca, né? Pega uma outra lente e aí investe nisso, tá? Bom, segundo mito, quanto mais zoom, melhor. Então a pessoa vai lá e procura uma lente que tenha 10 vezes de zoom. Então, de novo, a gente cai naquela questão de tamanho e documento, tá? Para fotografia, gente, isso não se aplica, isso não é verdade. Bom, quando tem uma lente zoom, como essa daqui, e essa é uma lente que não tem muito zoom, tá? Ela é uma 100-400, ou seja, tem 4 vezes de zoom. Existem aqui dentro vários elementos ópticos. A luz, ela vai passar pela lente e ela vai ter que passar por cada um desses elementos. Então, fatalmente, a cada vez que ela for passando ali, ela vai ser desviada e ela vai perder um pouco de qualidade. Então, assim, essa questão de quanto mais zoom, melhor a lente e tal, isso é papo de vendedor, tá? Isso não funciona bem assim. E falando nisso, vamos cair no terceiro mito, que é uma das frases prediletas dos vendedores de equipamento. Ah, essa lente aqui, ela serve para tudo. Você pode comprar uma lente 18-200, tá? Ou, pro caso aqui da 5D, para uso profissional, uma 24-105. Eu uso muito essa lente aqui, realmente. Eu consigo fazer, por exemplo, se eu estou numa viagem, uma foto aberta, como essa que vocês estão vendo agora, né? E fechar em um detalhe mais específico e tal. Então, é bacana? Eu preciso levar menos lentes comigo? Sim. Mas quando você quer fazer algumas coisas específicas, por exemplo, retratos. Eu basicamente uso essas duas lentes, uso a 50 e uso a 105, né? Por quê? Porque eu consigo trabalhar com um desfoque melhor e tem uma nitidez que me interessa mais. Ah, e aí eu quero pegar uma coisa que está muito longe, ou fazer uma foto de uma lua e tal. Não adianta, eu tenho que partir com uma tele. Então, assim, na fotografia existe uma lente para cada necessidade. Não tem como você colocar tudo num equipamento só. Então vou parar de falar disso daí e vamos ver isso na prática. Então, para mostrar o que cada lente consegue fazer, peguei todas elas, levei para o Largo da Ordem em Curitiba e chamei uma bela assistente para nos ajudar, a Yuli. Então, para vocês entenderem a que distância que a gente estava, eu estava aqui no pontinho azul e a Yuli a 200 metros da câmera dando um tchauzinho para ninguém, com todo mundo achando que ela era maluca. Então, a nossa primeira imagem foi feita com uma Action Cam, que tem uma lente equivalente a 12 mm, uma olho de peixe. Essa lente tem uma cobertura muito ampla, de 170 graus, porém, o problema dela é que a deformação é enorme. Agora, usando uma grande angular em 17 mm, o ângulo cai para 104 graus e a deformação começa a diminuir, mas ainda nem sinal da Yuli. Puxando o zoom para 40 mm, começamos a enxergar mais longe, porque o ângulo de cobertura começa a fechar e no momento está em 57 graus. Com a distância focal agora em 100 mm, o ângulo caiu para 24 graus. Não temos mais deformações e já conseguimos ver a Yuli na tela. Puxando o zoom para 400 mm, o ângulo de cobertura cai para 6 graus e a nossa modelo já está bem visível. E agora, para finalizar, coloquei o externo de duas vezes, duplicando a distância focal, alcançando 800 mm. Só que o ângulo cai para restritos 3,5 graus. Podemos ver a Yuli agora se escondendo na sombra. Ok, agora que você entendeu a distância focal, vou mostrar para vocês a diferença entre uma lente zoom e uma fixa.
Para isso, peguei uma 24-105, coloquei na distância de 50mm para fazer o retrato da Yuli. A qualidade de imagem é muito boa, pois essa é uma lente de uso profissional, porém notem como uma 50mm consegue desfocar muito mais do que a zoom. E agora vou mostrar para vocês uma das minhas lentes favoritas, a macro. Com ela eu consigo fazer belos retratos com desfoque, mas também consigo fechar o ângulo em um detalhe, como um olho. E agora para finalizar, olhem aí meu macro selfie. E aí pessoal, deu para entender agora melhor? Viram como funciona essa questão das lentes e tudo mais? Viram o tamanho do enrosco agora, né? Porque vocês veem que tem uma lente para cada coisa. Eu acho que talvez os profissionais que precisem mais do equipamento do que o fotógrafo sejam um paraquedista e um mergulhador. Tá aqui, Paquito. Olha só esse gato ali. E ver o que funciona para vocês, né? Na verdade, cada um tem uma necessidade. Então, maravilha, se você tem mais alguma dúvida, manda, por favor, para a gente através do Facebook, siga a gente também no Instagram e a gente se vê semana que vem com mais dicas. E não esqueçam de mandar sugestões de temas para vídeos futuros, maravilha? Até semana que vem. Tchau, tchau. Espero estar melhor da gripe. Isso aí.